Salve, salve, amigas e amigos do canal Mil Por Hora. Estamos chegando com o nosso giro de notícias do final de semana do esporte a motor no Brasil e no mundo. Antes de a gente começar a falar do que aconteceu no último final de semana, eu quero fazer duas erratas aqui de conteúdos do canal, pedir mil desculpas aos espectadores, a todos os usuários inscritos por aqui. Primeira informação que quero corrigir é sobre o vídeo da Peugeot, no qual mencionei que duas companhias da Stellantis estariam se defrontando no Campeonato Mundial de Endurance a partir de 2023. Não é verdade. A Ferrari não faz mais parte do grupo Fiat Chrysler Automobiles desde 2016. Ela se coloca como uma companhia independente e, assim sendo, ela não pertence à Stellantis, que absorveu a FCA e também o grupo PSA Peugeot Citroën. A segunda errata diz respeito ao vídeo anterior postado de forma inédita no canal, que dizia do possível cancelamento do GP do Japão de MotoGP. Esse cancelamento já aconteceu. É negócio de Covid, a gente começa a ficar meio perdido no tempo e no espaço. Muita notícia, então peço desculpas, e realmente a Dorna já agiu e o GP do Japão já foi cancelado. Muito bem, vamos então às notícias do fim de semana. Vamos ao que interessa, o que é fresco, o que é quente, o que é hard news no esporte motor. Vamos começar com o Brasil, vamos começar com estocar imagens na sua telinha. Etapa de Cascavel, etapa número 5, duas corridas disputadas no autódromo Zilmar Beux em Cascavel, soltando veneno, e a equipe Ipiranga Racing conquistando a dobradinha da primeira prova, com Thiago Camilo e César Ramos sendo os protagonistas da primeira disputa do final de semana, que teve em terceiro lugar o piloto Gabriel Casagrande da equipe Matheus Vogel. Aliás, são todos praticamente no mesmo guarda-chuva, só que no caso da equipe do Gabriel Casagrande é uma associação entre o time do Andrés e do Mauro Vogel, portanto os três pilotos compondo o pódio. Na prova número 2, vitória da Shell Racing. Shell Racing ganhando com a equipe do Polenta, do José Mubartic. Vitória do Attila Abreu, que havia ganho pela última vez, lá mesmo, há praticamente 2 anos. Então o Grandão ganha mais uma em Cascavel. É, teve festa com a Renata Fã, com o Abel, com o Messi, com todo mundo. Grande Attila Abreu. Ricardo Zonta completou a dobradinha, ele que corre pela equipe RCM. E outro pódio do Gabriel Casagrande, que terminou mais uma vez em terceiro. Classificação do campeonato após 5 rodadas duplas já disputadas. Daniel Serra segue líder com 160 pontos, mas Gabriel Casagrande está bastante próximo com 156. César Ramos é o terceiro com 143. A próxima etapa da temporada será em Curitiba, dia 1º de agosto. Sexta rodada dupla do campeonato. Agora vamos para a Europa. Vamos para a Hungria, na terra da valsa, na terra do rio Danúbio. Tivemos, portanto, mais uma etapa do International GT Open, temporada 2021. Rodada dupla disputada sábado e domingo. No sábado, vitória de Frederik Schandorf e Michele Beretta. Mais uma dessa dupla da equipe de Vincenzo Sospiri, em dupla com Yuki Nemoto e Baptiste Moulin. E terceira posição para Ben Barker e Andy Solchek, com um Porsche da equipe de Walter Lechner. Só que no domingo caiu um temporal durante a prova, que é essa imagem aí que vocês estão vendo no vídeo, e ganhou a dupla Loris Spinelli e Gianluca Giraldi. Uma das grandes zebras da temporada foi a vitória dessa dupla, com Brandon Iribe e Olli Milroy na segunda posição e Schandorf e Beretta em terceiro. Essa dupla lidera o campeonato com 67 pontos. Contra 61 de Andy Sulchek e 49 de Iribe Milroy. Próxima prova do campeonato, dia 25 de julho, Autódromo Enzo e Dino Ferrari em Imola, na Itália. Muito bem. Passado ali para o GT Open, vamos para o EF Open, que também disputou corrida lá mesmo no Hungaroring, rodada tripla. A gente só está com imagens da prova de número 3, a prova de fundo da competição, que teve vitória na estreia do piloto que vem dos eSports, o Chen Bolubakshi, que já correu também em provas de GT4. O Bolubakshi, piloto da Turquia, venceu a primeira prova na programação. O Casper Stevenson ganhou a corrida número 2. E o Cameron Das, que é o líder do campeonato com 203 pontos,
venceu a prova número 3. O Cameron Das chegou ao total de 5 vitórias na temporada 2021 do EF Open, que já teve 12 corridas e 4 rodadas. A próxima será também em conjunto com o GT Open em Imola, na Itália. Muito bem, passado a limpo mais um campeonato, vamos de European Le Mans Series, que teve nesse final de semana um aperitivo do que vai ser o Fjellweg neste domingo. Com sol, grid cheio, 42 carros no plantel, foi dada a largada para as 4 horas de Monza, quarta prova do campeonato de 2021. E tivemos aí a gratíssima surpresa de ver a equipe Panis Racing finalmente dar o ar da graça. Uma grande atuação do trio formado por James Allen, Will Stevens e Julien Canal, o Juju Canal, campeão da LMP2 do Mundial de Endurance em 2017, na parceria com Bruno Senna. O Nico Prost não fez todas as provas daquele campeonato, senão eram os 3 campeões, mas o filho do anão não foi campeão, só o sobrinho do Ayrton e o Juju Canal, que é de Le Mans. Grande corrida do carro 65, o Oreca 07, que chegou com 5 segundos e uns quebrados de vantagem sobre Phil Hanson, Jonathan Aberdeen e Tom Gamble, que chegaram em segundo com o carro da United Autosports, que é a equipe atual campeã europeia. O Yaseman Yahafar e o Sean Gelael chegaram em terceiro, mas para efeito de pontuação não levaram os pontos do terceiro lugar, que ficaram com o trio Louis Deletraz, Ife e Robert Kubica, que são os líderes do campeonato da P2 com 75 pontos contra 64 do argentino Franco Colapinto e do russo Roman Rusinov, 57 do Nick De Vries, que não esteve presente nessa etapa por conta da coincidência de datas com a ABB FIA Fórmula E, que é prioridade do piloto holandês, que é da Mercedes naquela competição, e também com 57 pontos Aberdeen, Gamble e Phil Hanson. Na classe P3, vitória de Laurens Rohr e do seu parceiro De Barbois, da equipe DKR Engineering. O trio Boyd, Weldon e Carl Halpe chegaram em segundo com o carro da United Autosports, e em terceiro, o antigo piloto de MotoGP, 250 cilindradas e Moto2, Mattia Pazini, chegando ao primeiro pódio do ano junto ao Martin Hipp e ao Hugo De Vilde. Classificação da P3 com Bell, Maulini e Cruton, com 80 pontos ainda liderando, é o trio da Cool Racing, 67 para Laurens Rohr, 42 para De Vilde e Martin Hipp. Na classe GTE, triunfo de David Perel, Danny Cameron, piloto da IMSA, e Alessandro Pierguidi, com a Ferrari da equipe Spirit of Race, seguidos da Iron Lynx, com Matteo Cressoni, Miguel Molina e Rino Mastronardi, também por François Perrodo, Manu Collard e Alessio Rovera, da equipe AF Corse. Classificação do campeonato, 83 pontos para Cressoni, Molina e Mastronardi, 77 para Duncan Cameron e Davi Perel, aí sim, e 56 para Perrodo, Collard e Rovera. Próxima prova do campeonato, Spa-Francorchamps, mas logicamente em agosto, 24 horas de Le Mans para a grande maioria dos times de P2 e GTE, constantes do campeonato do European Le Mans Series. Vamos fechar com imagens da Fórmula E em Nova York, na Grande Maçã. A Fórmula E fez mais uma rodada dupla no circuito ali, no Brooklyn, com vitória de Max Günther na corrida número 1. Jean-Henrique Verne foi o segundo colocado e o brasileiro Lucas de Grassi foi o terceiro. Na prova de fundo, que é essa que está ilustrando essa nossa passagem pelo ABB FIA Fórmula E, mais uma rodada da temporada 2021, o passarinho, o Sam Bird, foi o grande vencedor, com o Nick Cassidy na segunda colocação e o Antônio Félix da Costa em terceiro. Sam Bird, que corre pela Jaguar, Nick Cassidy, que sucedeu exatamente o Sam Bird como piloto da equipe Envision Virgin, e o da Costa da Techita. Portanto, vitórias da BMW e da Jaguar nessa rodada dupla de Nova York, que eleva Sam Bird à liderança do campeonato de pilotos, restando 4 corridas e 2 rodadas duplas para o término de um campeonato equilibradíssimo, onde Antônio Félix da Costa e Robin Frijns também têm 76 pontos, também sonham. Tem muito piloto sonhando, mas olha, eu sei que sonhar não custa nada, né, Tolinho? Mas realmente, estando em 12º lugar, Tolinho, vai ficar difícil brigar pelo campeonato
do ABB FIA Fórmula E. Se bem que do jeito que a coisa anda, até dá. Mas é isso aí. Por enquanto, só sonhar. Sérgio Sete Câmara está em 23º na classificação com 12 pontos. Próxima prova repetindo em Londres, na Grã-Bretanha. É isso aí. Acabou o giro a mil por hora. Na segunda-feira que vem a gente volta, se Deus quiser, com muito mais. Um grande abraço. Tchau, tchau. Até a próxima.